Bom, galerinha, eu tô aqui pra pedir o like de vocês aqui antes do vídeo, porque esse episódio, mano, vocês não sabem quão difícil foi pra gravar ele, mano. Então eu conto com todo mundo aí embaixo com o like favorito, beleza? Lembrando que eu tô selecionando algumas pessoas pra participarem aqui do Naruto C, mano. Então se você quer participar, deixa o like aí no vídeo pra você, pra mim ver que você realmente quer participar, demorou, galera? Então é isso aí, eu conto com todo mundo aí embaixo com o like favorito. Aqui embaixo tem o botão de inscrever-se no canal pra você se inscrever, pra você não perder nenhum vídeo, beleza? E tem também o sininho, porque pra você receber a notificação do vídeo, demorou, galerinha? Bom, vamos ter mais um vídeo hoje, então fiquem ligados aí, demorou, galera? Então é isso aí, eu espero que vocês curtam, esse episódio ficou muito louco, mano. Eu espero que vocês realmente curtam aí, beleza? Então é isso aí, um beijo pra vocês, um abraço e... Mas a gente não tinha se teleportado para Konoha? Ai, meu Deus do céu, o que aconteceu? Tá, eu vou ativar o modo sábio e vou pra cima dele. Sai! Ai, invocação idiota! Então foi vocês que destruíram Konoha inteira! Foi vocês que destruíram Konoha inteira! Eu nunca vou perdoar vocês, vocês mataram o meu mestre! Vocês mataram o sábio tarado! Ai, eu nunca vou perdoar vocês. Ai, meu Deus do céu. Ai, sai daqui, meu Deus do céu. Porque eles são muitos, são seis. Ai, meu Deus do céu, eu preciso descobrir a fraqueza deles rápido, quanto antes. Ai, mas eles não deixam me mexer. Olha isso. Qual que é o verdadeiro deles? Calma. Ai, ai, não consigo. Ai, meu Deus do céu. Deixa eu matar essa invocação deles antes, senão eu não vou conseguir, senão eu não vou conseguir derrotá-los, senão eu não vou conseguir derrotá-los. Tá, esse rinoceronte idiota já foi, esse rinoceronte idiota já foi. Cadê o... Calma, calma, eu tenho que derrotar todos, eu tenho que derrotar todos. Eu não sei se tá jutsu, ninjutsu, o que funciona contra esses malditos? Ai, meu Deus do céu! Eu não consigo me mexer. Ai, por que que eu não consigo me mexer? Ai, vocês estão me irritando. Vocês estão me irritando. Vocês estão me... Ai. Tá, só tem dois contra mim agora. Tem dois contra mim agora. Eu não consigo me mexer. Meu Deus do céu. Que tipo de jutsu será esse? Ai, meu Deus do céu. Tá. Agora eu consigo me mexer. Agora eu consigo me mexer. Agora... Eu não consigo acertar eles. Eu não consigo acertar esses. Eu tenho que achar qual que é o verdadeiro. Qual é o verdadeiro Pain? Qual será o verdadeiro? Ai, meu Deus do céu. Ai, morre logo. Meu Deus do céu. Ele toda hora me joga pra fora e fica... Ai, meu Deus do céu. Isso é muito irritante. Muito... Tá, um já foi. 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 Para de ficar... Esse olho. Então quer dizer que você que reconstrói os Pains. Então eu tenho que matar você primeiro. Eu tenho que te derrotar primeiro. Ai, cara. Eu não tô com... Depois que eu consegui ficar nesse modo, eu consigo sentir o chakra de todo mundo. Cadê o Jiraiya-sensei? O Jiraiya não, o Kakashi-sensei. Entendo. Entendo, então quer dizer que vocês também mataram o Jiraiya-sensei! Não basta só o Kakashi, não basta só o Jiraiya, você tem que matar todos os meus sensei! Eu vou acabar com vocês, eu vou acabar com a vida de vocês! Eu nunca vou perdoar vocês, nunca! Nunca, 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 nunca! Sai! Idiota! Morre logo! Beleza, mais um já foi! Calma, calma, calma! O meu modo sobe, tá... Sábio tá acabando, eu só consigo fazer mais algumas vezes. Ah, ele já... Ai, meu Deus do céu. Qual que é o principal deles? Então, é você, então. Ai, meu Deus do céu. Ai, eles ficam com esse olho aí do caramba. Eu não consigo fazer nada. Ai, eu tenho que pegar mais kunai. Ai, calma, eu preciso... Ai, saiam. Saiam daqui. Ai, meu Deus do céu, eles ficam usando esse olho. Esse negócio chato aí. Calma que eu vou derrotar vocês. Eu vou derrotar vocês, calma, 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 calma.
Ai, meu Deus do céu! Sai de perto de mim, meu Deus do céu! Eu vou acabar com a vida de vocês! Ai! Ai, que jutsu chato! Meu Deus, ele não tem um cooldown nada, não! Toda hora você consegue usar isso! Ai! Sai de perto de mim! Saiam de perto de mim! Ai, tu carrega. Ai, meu Deus do céu! Eu tenho mais poucas vezes. O modo Senin. O modo Senin é a única coisa que funciona contra eles. Ai, meu céu. E eles ficam usando esse tipo de jutsu chato do caramba. Tá, tá. Eu tenho que acabar com eles. Eu tenho que acabar com eles o quanto antes. Eu tenho mais poucas vezes que eu posso usar o jutsu sábio. Ficou lá onde eu tava treinando. Ai, deixa eu guardar um pouco de chakra. Deixa eu tentar pegar um pouco de chakra. Ai. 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 É isso mesmo. Ai, mas eles vêm tudo de uma vez. Ai, que bicho chato. Ai, meu Deus do céu. Tá, é agora ou nunca. Tá. Eles destruíram Konoha. Eu nunca vou perdoar vocês. Nunca! Vocês sabem que é nunca! Nunca, nunca! Ai, eu tenho só mais duas vezes que eu posso usar o meu modo sábio. Vai, vai, vai. Ai, meu Deus do céu! Que bando de cara chato! Que bando de cara chato! Toma, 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 nunca! Eles parece que não tem um cooldown de tempo. Parece que toda hora eles conseguem usar isso daqui em mim. Meu modo sábio não tá sendo tão útil neles. Eu acho que eu precisava sair daqui. Eu acho que eu precisava sair daqui. É a última vez que eu consigo usar o modo sábio. Tenho que ir embora daqui. Tenho que sair daqui. Tenho que sair daqui. E tenho que ver quantos ainda faltam. Quantos ainda faltam pra me derrotar. Tô muito cansado. Eu tenho que derrotar aquele careca que parece que o outro é o principal. Parece que o outro é o principal. Vou tentar derrotar ele daqui de cima. Eu precisava deixar um lá embaixo e o outro aqui em cima. Aí ele conseguiu acertar em mim, não é possível. Tá, agora eles separaram um pouco. Eles separaram um pouco. É agora. Vai. Ai. Ai, que. Eles não me deixam em paz. E eu não consigo mais usar o modo sábio. Ai, meu chakra tá acabando. Eu nunca vi um ninja tão poderoso como esse. Vai agora. Agora é o cooldown. Ai, parece que ele tem uns 5 segundos de cooldown toda vez que ele pode usar esse Shinda Tensei. Eu nunca tinha visto isso antes na minha vida. Ai, meu Deus do céu. Ai, vai, dá uns 5 segundos logo. Meu Deus do céu, eu não consigo fazer mais nada. Ele não fala nada, esse idiota. Esse já foi, mais um já foi. Eu tenho que sair daqui. Hinata! Eu nunca. Eu nunca mais vou te perdoar. Eu quero muito te matar! Ah! Eu vou te matar! Galerinha, se você curtiu esse episódio, velho, que na minha opinião ficou muito louco, mano. Lembrando que não dá pra mim reproduzir totalmente o anime aqui na série pra vocês, mas, mano, eu tô tentando fazer o máximo pra vocês curtirem e ficar bem parecido com o anime, porque já que Naruto é meu anime favorito, galera. Eu espero que vocês curtam aí, beleza? Bom, hoje a gente batalhou contra o Pain aí.
E acabou naquela parte da Hinata, que a Hinata ela vai salvar o Naruto e o Naruto vira a besta, ele vai virar a besta de 9 caudas, né? E daí ele vai derrotar o Pain e tudo mais, ele vai falar com o Nagato. É uma cena bem da hora, mano, uma das melhores lutas, na minha opinião, do anime, mano. Então eu espero que eu possa contar com o like de vocês, demorou, galerinha? Então eu conto com todo mundo aí embaixo com o like favorito. Tamo junto, galerinha, um beijo pra vocês, um abraço e é nóis, fui!